obrigada pela tua audiência, pela tua companhia. Fique à vontade para interagir com a gente. Você tem o Facebook do JP News, o Facebook da Cultura e da TVC, tem o nosso WhatsApp, que é o 999840163, 999840163. É o WhatsApp aqui da Cultura e da TVC para você interagir com a gente, para mandar sua foto, seu áudio, enfim, para comentar como que está o teu bairro, comentar os assuntos que estamos abordando. Fique à vontade para você participar com a gente. Agora são 6 horas e 41 minutos, 6h41. Vamos agora de informações do setor policial. Vamos ao vivo com o Alfredo Neto. O Alfredo chega trazendo as principais ocorrências registradas nas últimas 24 horas aqui em Três Lagoas. E a gente começa falando de acidentes de trânsito, Alfredo. Final de semana marcado, infelizmente, por muitos acidentes de trânsito. Bom dia para você. Bom dia, Ana. Bom dia, Antônio Luiz. Bom dia a todos. Infelizmente, Ana, o pico foi no sábado, onde não deram conta de atender todos os atendimentos ali, de acordo com o chamado SAMU e Corpo de Bombeiros, devido à demanda, principalmente no período da tarde. Ana, não foi possível contar quantos acidentes, mas a toda hora, aproximadamente 6 chamados eram feitos aí para atendimento de queda de moto, queda de bicicleta, colisão carro e moto, colisão moto e moto. Infelizmente, trânsito de Três Lagoas, que está um caos por conta da imperícia de muitos motoristas. Um desses acidentes, Ana, que foi registrado, que eu acompanhei, foi na área central de Três Lagoas, na noite de sábado, aonde um homem de 64 anos, que pilotava uma moto CG Honda, acabou atravessando a preferencial da rua Oreste Prata Tibere, cruzamento com a João Carrato, bateu contra uma picape, foi arremessado contra o solo, acabou ficando desacordado. A unidade de suporte avançado do SAMU foi chamado para poder fazer o atendimento. Homem esse que, dentro da viatura, conseguiu recobrar os sentidos, voltou a conversar, estava ali com odor etílico, foi levado para a UPA, unidade de pronto atendimento. A polícia militar foi chamada e, nesse momento daquele acidente, a polícia já atendia um outro acidente e havia um chamado para um terceiro acidente. Infelizmente, o trânsito de Três Lagoas, que acaba causando vítimas, acaba dando prejuízos e acaba aí causando também pânico, porque muitos acabam tendo aí fobia por conta dos números altos de acidentes que temos em Três Lagoas, por conta dos acidentes que chamam a atenção por conta da imperícia de muitos motoristas que acabam aí, num momento ali, tentando atravessar uma preferencial, não respeitando o pare ou o sinal vermelho. Acaba ocasionando um acidente como esse e acaba se lesionando, às vezes lesionando outras pessoas. Não tem nada a ver com a situação, com a pressa daquela pessoa, né?